Tá bizarro. Pra sair de casa. Vou cortar o dia de lá, aquele mano. Vou visitar lá minha mãe. É aqui, tô na estrada, eu vou se deixar lá. Yeah, tenho que cortar o vídeo aí pra não ser longo. Cheguei aqui, eu não vou cortar o bilhete, yeah. Pessoal, eu tava aí no Cifling, mas já tá cheio. Vou tentar ver na energia. Acho que é muito verdade. Tentar ver na energia, se tá cheio também, vou dar amanhã pra viajar domingo. Mas eu gostaria de tentar o aquecimento desse, né? A energia também tá bem cheio. Então vou voltar pra cá, talvez amanhã. Já pessoal, vou conseguir botar o bilhete. Vou sair no domingo. Hoje estava cheio, o ciclinho estava cheio, mas também estava cheio. Até domingo aí, pelo menos. Agora vou subir chapa pra ir pra casa. Até domingo. Ok, tchau, tchau, tchau. Bom dia, eu tô a sair da beira pra aquele mano. Ainda tá escuro, são 4 horas aqui. Tô de viagem, vai filmar pra vocês. Tamo junto. Estamos aqui em Caia, chegamos agora em 3h51. Qual é o seu nome? Não estou gravando muito, estou sentado com o poder.